Fala rapaziada, fala rapaziada. Quando tiver sua máquina tiver com algum barulho, faça só desparafusar, tá vendo ali, ó? Ela tem uns parafusos ali, você tira com a chave fenda. E eu tirei na estante, ele tava tendo uma pedra. Tava tendo uma pedra aqui e aí enganchou. Aí fácil, viu? Quando tiver, não manda ir arrumar não. Você mesmo em casa, pôs aí e arruma. Show de bola. Terminar o serviço aqui, chama. Outra coisa aqui também. Minha mulher tava reclamando porque são várias tomadas, mas ela usava nessa aqui, porque a água para não poçar aqui na área de lavar. Eu peguei e fiz isso aqui hoje, ó. Era pra ter mandado o preteiro fazer. Cara, terminei de fazer agora, tá vendo? Aqui ela vai encaixar a mangueira a mangueira ali, ó, para escorrer a água por aqui, vai passar por ali e aí já cai aqui, tá vendo? Já no ralo. Show de bola, viu? Essas coisas simples aí, não precisa pagar pra ninguém não. Chama o maridão aí, chama na xixanha.